traficantes cheiram e distribuem cocaína, exibem armas e discursam desafiando a polícia. Qual cheiro online? Qual cheiro? Qual cheiro online? Qual cheiro? A droga vem numa bandeja com a marca do crime. Os jovens descontrolados e incentivados vibram e cheiram cada vez mais. O cigarro de maconha é quase do tamanho de um rojão. A droga vem numa bandeja com a marca do crime. Os jovens, descontrolados e incentivados, vibram e cheiram cada vez mais. Esse rapaz caído na tarjeta parece ser vítima de uma overdose. Qual cheiro online? Qual cheiro?